Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amado internauta, boa noite. Salve Maria Imaculada. Hoje lembramos a memória do grande doutor da Igreja, Santo Tomás de Aquino, um santo do século XIII, que marcou profundamente a vida acadêmica, espiritual e sacramental da Igreja. Tanto que os ensinamentos de Santo Tomás de Aquino, a Suma Teológica, continua relevante até os dias de hoje. Este homem marcou a vida da Igreja com a sua dedicação ao estudo, à intelectualidade, à compreensão dos aspectos mais profundos da fé. Oxalá todos nós possamos também dedicar nossas vidas a Deus, como Santo Tomás o fez, com tanto amor e distinção no coração da Igreja. Juntos, façamos esse momento de oração, suplicando pelo aumento da fé e das vocações na nossa Santa Igreja. Vinde, ó Deus, em meu auxílio, socorrei-me sem demora. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Momento do nosso exame de consciência, vamos pedir a Deus o perdão dos pecados que tantas vezes atormenta a nossa vida e nos tira a paz. Senhor, que viestes não para condenar, mas para perdoar, tende piedade de nós. Cristo, que vos alegrais pelo pecador arrependido, tende piedade de nós. Senhor, que muito perdoais a quem muito ama, tende piedade de nós. Deus Pai de misericórdia, que pela morte e ressurreição do seu Filho, reconciliou o mundo consigo e enviou o Espírito Santo para a remissão dos pecados, te conceda pelo ministério da Igreja o perdão e a paz. Amém. Agora que o clarão da luz se apaga, a vós nós imploramos, Criador. Com vossa paternal misericórdia, guardai-nos sob o manto do vosso amor. Os nossos corações sonhem convosco, no sono possam eles vos sentir. Cantemos novamente a vossa glória, ao brilho da manhã que vai surgir. Saúde concedei-nos nesta vida, as nossas energias renovai. Da noite a pavorosa escuridão, com vossa claridade iluminai. Ó Pai, prestai ouvido às nossas preces, ouvi-nos por Jesus nosso Senhor, que reina para sempre em vossa glória, convosco e o Espírito de amor. Salmo 4, Ação de Graças. O Senhor fez maravilhas naquele que ressuscitou dos mortos. Senhor, tende piedade e escutai minha oração. Quando eu clamo, respondei-me, ó meu Deus, minha justiça. Vós que soubestes aliviar-me nos momentos de aflição, atendei-me por piedade e escutai minha oração. Filho dos homens, até quando fechareis o coração? Por que amais a ilusão e procurais a falsidade? Compreendei que nosso Deus faz maravilhas por seu servo e que o Senhor me ouvirá quando lhe faço a minha prece. Se ficardes revoltados, não pequeis por vossa ira. Meditai nos vossos leitos e calai o coração. Sacrificai o que é justo e ao Senhor oferecei-o. Confiai sempre no Senhor, Ele é a única esperança. Muitos há que se perguntam, quem nos dá a felicidade? Sobre nós fazei brilhar o esplendor de vossa face. Vós me destes, ó Senhor, mais alegria ao coração do que a outros na fartura do seu trigo e vinho novo. Eu tranquilo vou deitar-me na paz, logo adormeço,
pois só vós, ó Senhor Deus, dais segurança à minha vida. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Senhor, tende piedade e escutai minha oração. Salmo 133, Oração da Noite no Templo. Louvai o nosso Deus, todos os seus servos e todos os que o temeis, pequenos e grandes. Bendizei o Senhor Deus durante a noite. Vinde agora, bendizei ao Senhor Deus, vós todos servidores do Senhor, que celebrais a liturgia no seu templo, nos átrios da casa do Senhor. Levantai as vossas mãos ao santuário, bendizei ao Senhor Deus a noite inteira. Que o Senhor te abençoe de Sião, o Senhor que fez o céu e fez a terra. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Bendizei o Senhor Deus durante a noite. Leitura breve. Deuteronômio 6, 4, 7. Ouve, Israel, o Senhor nosso Deus é o único Senhor. Amarás o Senhor teu Deus com todo o teu coração, com toda a tua alma e com todas as tuas forças. E trarás gravadas em teu coração todas estas palavras que hoje te ordeno. Tu as repetirás com insistência aos teus filhos e delas falarás quando estiveres sentado em tua casa ou andando pelos caminhos, quando te deitares ou te levantares. Senhor, em vossas mãos eu entrego o meu espírito. Vós sois o Deus fiel que salvastes vosso povo. Eu entrego o meu espírito. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Senhor, em vossas mãos eu entrego o meu espírito. Cântico de Simeão, Cristo, luz das nações e glória de seu povo. Salvai-nos, Senhor, quando velamos, guardai-nos também quando dormimos. Nossa mente vigie com Cristo, nosso corpo repouse em sua paz. Deixai agora vosso servo ir em paz, conforme prometestes, ó Senhor. Pois meus olhos viram vossa salvação que preparastes ante a face das nações. Uma luz que brilhará para os gentios e para a glória de Israel, o vosso povo. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Salvai-nos, Senhor, quando velamos. Guardai-nos também quando dormimos, nossa mente vigie com o Cristo, nosso corpo repousa em sua paz. Oremos. Ficai conosco, Senhor, nesta noite, e vossa mão nos levante amanhã cedo, para que celebremos com alegria a ressurreição de vosso Cristo, que vive e reina para sempre. Amém. Ó Mãe do Redentor, do céu a porta, o povo que caiu socorre exorta, pois busca levantar-se virgem pura, nascendo o Criador da criatura. Tem piedade de nós e ouve suave, o anjo te saudando com seu ave. Santo Tomás de Aquino, além de um grande teólogo, filósofo, ele foi também um homem muito devotado ao canto e à liturgia, tanto que ele deixou para nós inúmeros cânticos, um dos mais conhecidos, tão sublimes, sacramento, Glória a Jesus na Hóstia Santa, que são orações maravilhosas que ele deixou para nós. A exemplo dele, que amou tanto a Eucaristia e encontrou tanta força no Sacrário, na Santa Missa, para a sua vivência sacerdotal e teologal, que nós também assim o procedamos. A exemplo deste homem, tão inteligente e tão simples, possamos também cravar os nossos corações
na simplicidade de Deus. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Pela intercessão de Santo Tomás de Aquino e da Virgem Maria, seja abençoada a sua vida e a vida da sua família. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Até amanhã cedinho com mais um programa Oração da Manhã.